Sua chamada está sendo encaminhada para a caixa de mensagens e estará sujeita à cobrança após o sinal. Deixa o teu recado aí. Ou liga depois, ou eu te ligo, enfim. Ah, sei lá, te vira aí, maluco. Parabéns pra você, gatinho. Tudo de bom, felicidades, aquelas coisas todas. Ó, eu vou chegar no bar uns minutinhos mais cedo, tá? Ou você quer que eu chegue umas horas antes pra te ajudar na decoração da casa? E estará sujeita à cobrança após o sinal. Marcelo? Tudo bem por aí? Você não me ligou, fiquei pensando se você não ouviu meu recado. Ou se você escutou, mas não precisa que eu te ajudei. Ou se você escutou, precisa que eu te ajude aí, mas ficou sem jeito de me pedir, sei lá. Ou se você quis pedir, mas não escutou, não, sei lá, não sei porquê. Ou se você escutou, mas tá aí, fazendo sei lá o quê, que você julga mais importante que a sua namorada. Oi, amor. Te vejo logo, né? Então tá, menino. Saudade, beijo. Ah, eu sei, Paula. Mas é que eu queria que a noite fosse perfeita, ué. Não, não é só o aniversário do Marcelo. É uma noite especial pra gente. Não que as outras não tenham sido, mas é que eu... Ai, eu queria que hoje fosse o início de alguma coisa mais séria, sabe? As bocas carnudas como da atriz Angelina Jolie vão aceitar bem os tons terracota avermelhados. Te cuida, Angelina. O lápis rosa é um bom amiguinho dos cílios longos e dos olhos amendoados. Amendoados? Sempre há espaço no guarda-roupa de uma garota autoconfiante. A mulher moderna não perde mais tempo diante do espelho. Ela sabe exatamente o que vestir. E por fim, a mulher cosmopolita nunca se atrasa. Assim, tipo simples. Jeans apertadinho, nada de ficar chamando muita atenção. Brilho, muito brilho. Isso é básica pra quê? Mas selvagem. Tipo clássica. As clássicas nunca erram. É um tipo indeciso, que nem eu. Ai, eu tô pirando aqui. Ele vai gostar. Pode trazer. Beleza. E aí, Paula, tudo bem? Animada hoje? E aí, Magro Grande, bolo. Beleza? Me fala direito comigo, o que que houve? Valeu, meu querido. Dá pra mim, não. É engano. Engano? Esse engano tá mais insistente que a minha mãe, né, Marcelo? Você sabe que a minha mãe viajou? Ah, mentira. Sério? Viajou no seu aniversário, tadinho. O melhor presente que ela podia ter me dado. Deixou a casa vazia só pra mim e pras minhas festinhas selvagens. A casa de búzios vazia só pra mim e pras festinhas selvagens. A adega lá de casa só pra mim e pras minhas festinhas selvagens. Ai, ai, deixa rolar, deixa rolar. Fica na sua. E vem cá, sua namorada tá incluída, assim, nessas suas festinhas selvagens? A minha... Marcelo! Tati? Eu acho que vocês estão precisando conversar um pouco, né? Tchau, Marcelo. Beijinho. Deus do céu. Falei que não era pra trazer flor onde já se viu gente dar flor pra homem. Não, Tati, eu não tenho nada pra conversar com você, não. Marcelo!
Volta aqui que eu tô falando com você. Marcelo! Marcelo! Marcelo, espera! Espera! Tati, eu tô a fim de ficar sozinho, cara. No seu aniversário? É! Chega aí, porrada! Olha! Porrada! Que loucura, adoro! Vai! Peraí, amor, o que que tá acontecendo? Pô, sei lá, Tati. Você não é romântica, é isso. Eu não sou romântica? Como assim? Olha aqui! Até flor eu trouxe pra você. Pois é, mas é isso. Acontece que quando você me dá uma flor, parece que você vem junto com ela, entendeu? Isso não é romântico. Olha lá. As flores que eu te dei. Ai, meu saco. Você já parou pra pensar que o problema pode ser você, Marcelo? Tá bom. Então eu sou o problema. Vamos fazer o seguinte? Vamos dar um tempo. Dar um tempo? Por que você não me diz a verdade? Diz! Vamos dar um tempo? Porque eu não gosto mais de você. Aposto 20 pratas que ela vai chorar, hein? Porque não é isso, Tati. Mas se você tá dizendo que é. Fala 5, 4, 3, 2, 1,5, 1,5. Calma, amiga. Vamos entrar, tá chovendo muito. Jeito nenhum. Eu não vou pagar minha pra que ele puder de novo. Então vamos entrar ali, pelo menos. Senão, além de ficar solteira, você vai ficar doente, Tati. Podia ser no seu aniversário, imagina. Ia ser horrível. Não tem papel mesmo. Eu vou pegar. Eu vou pegar papel. Peraí, não dá um pouco. Ele me ama. Ele só não sabe disso ainda. E aí, beleza? Beleza. Porra, sem noção. Roubar papel higiênico. Devolve aí, Balu! Ninguém é feliz. Quem casa se separa antes de completar um ano. E quem fica casado só fica porque não tem condições financeiras de sustentar duas casas. Ninguém é feliz. As meninas reclamam que os meninos não namoram. No mundo animal, qualquer marreco do brejo transa com a marreca do brejo e não passa o resto da vida no divã do psicanalista. Por quê? Porque os animais não atentam contra a sua própria natureza. Vejam esse exemplo aqui. Hoje em dia, as fêmeas que deveriam ser recatadas ficam assediando sexualmente os machos, por isso os homens ficam perdidos e as mulheres frustradas. Tati! Então, qual é a conclusão? Qualquer gato vira-lata tem uma vida sexual mais sadia que a nossa. Então o senhor afirma que a grande responsável pelo desastre das relações amorosas é a mulher, é isso mesmo? É isso! A mulher podia salvar a relação com o homem se ela voltasse a obedecer às leis da natureza. O senhor é muito machista, professor, isso sim. O biólogo não tem direito à opinião pessoal. Darwin nunca foi revogado.
A exemplo de seus ancestrais selvagens, enquanto o macho pode fazer centenas de filhos por ano, a fêmea só pode fazer um. Um. Espera aí, professor. Nós, mulheres, levamos sexo. Levamos séculos para conquistar os mesmos direitos dos homens. E agora o senhor tá aí, pregando a volta ao passado. O senhor tá querendo restituir o cinto de castidade também, professor? O homem, ele precisa perpetuar o seu código genético pelo mais vasto território a encontrar, se possível, por toda a superfície do planeta. Ah, tá. Então, na sua opinião, professor, a gente deve ficar aqui chupando o dedo enquanto vocês saem por aí, né? Comendo Deus e o mundo, é isso? É isso? Nós fomos... Os homens foram programados pra isso. Mocinha, hoje em dia, milhões de homens inseguros, desamparados... As mulheres atacam, elas marcam pesado, elas telefonam demais. Elas não são românticas. Não! Bom, briguem com a natureza, não comigo. É a biologia evolucionista quem diz. Bom, se ninguém tem mais nenhuma pergunta a fazer, aula encerrada. Como é que esse professor pode ter tantas certezas se ele não tem prova nenhuma? Tati, você precisa relaxar, abrir um vinho, tomar um banho de banheira. Boa ideia. Aproveita e deixa o secador cair ligado dentro. Acho melhor eu ir junto, sabia? Você tem uma queda pelo dramalhão. Melhor não, amiga. Com plateia, pior. De hoje em diante, vou modificar o meu modo de vida. Naquele instante que você partiu, destruiu nosso amor. Agora não vou mais chorar, cansei de esperar. De esperar, enfim, pra começar, eu só vou gostar de quem gosta de mim. Não quero com isso dizer que o amor não é bom sentimento. A vida é tão bela quando a gente ama, tem um amor. Por isso é que eu vou mudar. Não quero ficar chorando até o fim. E pra não chorar, eu só vou gostar de quem gosta de mim. Desculpa, tá? Não vai ser fácil, eu bem sei. Eu já procurei, não encontrei, meu bem. A vida é assim, eu falo por mim. Pois eu vivo sem ninguém. Bom dia. Vamos melhorar essa carinha? Ai, Tati, não te merece. Vamos dar um tempo. Eu odeio quando alguém fala isso. Pior é quando falam assim, o problema não é você. Sou eu. Ele falou isso também. Pior de tudo é que falou com propriedade. Sempre assim. Tempo. Como se a gente tivesse tempo. Eu tô com 24 anos, hein? Daqui a pouco 34, quem sabe 44. O meu relógio biológico não pode dar tempos. Se o homem for um banana, ele vai transmitir características de banana. E a espécie humana vai acabar. O negócio dele é transmitir os genes, é perpetuar a espécie. Mas hoje vocês mulheres atacam mais. Ah,
Conrado. Na verdade, eles estão apavorados. Só pensa nessa tese. E você, Ângela? Desde que a gente se separou, dia sim, dia não, você entra aqui e leva alguma coisa que você pensa que é sua, né? Só falta levar o cachorro. Sim, justamente. Eu vim buscar o cachorro. O Charles Darwin fica aqui. O cachorro é o melhor amigo do homem. Ai, agora eu tenho que ir. Pobre Charles Chaplin. É Charles Darwin. O nome dele é Charles Darwin. Fazer um striptease aí pra gente. Não. Vai dar uma aliviada aí, que ontem eu não peguei ninguém do cinema. Acordar, Marcelo. Já foi, filhão. Essa festinha foi selvagem, hein? Vamos acordar, vai. Acorda, filhão. Ô, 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 ô. Acorda aí, filho. Essa zona aí. Amor. Ai, é Tati. Ei, não gostei. Voltei, amor. Vai. Voltei. Aí, tá maluco? Que é isso? Bora, filho. 2 horas da tarde já. Pô, grande merda, magrão. Se liga, tá batendo uma ondulação leste. Coisa rara, hein? Ondão de 2 metros, filho. Clássico. Tô com a sensação de que aconteceu alguma coisa séria aqui ontem, mas eu não tô lembrando o que que é. Ah, tu terminou com a Tati, né? De novo. Não, magrão. Tô falando coisa séria mesmo, que Tati. Tá sentindo uma brisa de muffin no ar? Muffin? É, tipo petit gâteau. Deve ser da luta de mulheres do chocolate. Que isso, mano? Eu lutei? Lutou. E perdeu. Quando justificada a perda ou a falta do registro civil, é admissível qualquer outra espécie de prova. O termo adultério teria vindo das palavras de Santo Tomás de Aquino. Alterius torum iri. Ir ao leito alheio. Para que haja o divórcio, não é mais preciso que o adultério seja apanhado em flagrante. Nudus com nuda, in eodem lecto. Os dois pelados na mesma cama. Pelados na mesma cama. Nudos, adultério. Basta que alguém tenha visto. Thank you.
Posso ver princesas, muitas princesas, mas não há nem. Removinte, um verdadeiro harém. E aí na área, que isso? Pra onde ele foi pra botar? Boa sorte! Fala direito comigo! Três feia pra caramba, meu irmão! Tava agradando, tratando bem! Para com isso! Ligar pra Mariana pra ver se vai na festinha, hein? Essa agora tá malhando! Secou! Botava na festa, jogava na banheira, comia todo mundo, meu irmão. É festa, meu irmão. Olá! Olha aí! Aê! O celular tá todo grudado, tá com cheiro de profiterole. Desliga o celular, vou tá enchendo o saco. Não, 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 não desliga não, pode ser o Magrão, ele vai trazer os DVDs aí. Não é o Magrão não, é uma tal de Tati. E Marcelo, vai atender a Tati? Alô? Alô? Não faz isso não, vai dar uma merda pro meu lado, você não tá entendendo, não faz. Quer falar com quem? Eu quero falar com o Marcelo. Marcelo? Esse rapaz esqueceu esse celular aqui mais cedo. Sei. E de onde é, por favor? De onde é? Bem, gata, aqui é da Termas de Onísios, o templo do prazer sem fim. Hã? O quê? É, na Praça Mauá. Desligou. Imperatriz, é. Marcelo! Tati? Não, Tati, peraí. Você disse que queria dar um tempo, né? Peraí, não. Vou deixar você. Tempo? É, um tempo. Você que disse, não sei. É, eu disse que eu queria te dar um tempo. Eu quero dar um tempo, né, Marcelo? Não faz você isso. Quer? Eu quero dar um tempo. Não quero. Olha aqui o seu tempo. Olha o seu tempo aqui. O seu tempo. Eu te dou mais tempo. Que é isso, o quê? O que tá acontecendo aqui? Sem noção, Tati. Vai pra casa. Tempo. Ai, só um instante. Mais tempo também? Sem noção, figuraça. Fala, Tati! E aí? Maneiro, né? Peguei 3 e 4 também. Mesmo diretor do mercadeiro. Que isso? Aí, Marcelo, a maluca danificou o farra da Imperatriz 4, logo 4, brother. Será que tem perigo da psicopata seguir a gente? Tem. Não, tem não. Relax. Ai. Maluca! Maluca! Socorro! Oh. Oh, que foi isso, irmão? Meu pescoço. E a placa do carro dela? O que eu tô te falando, Paula? Tudo engraçado, não quis nem papo comigo. É claro que eu fui civilizada! Tudo bem, dona? O que é você? Você nunca tomou um pé na bunda, não? Coisa. É muito cruel da sua parte andar por aí pregando as coisas que você anda pregando sobre homens e mulheres, sabia? Perdão? É,
porque eles já são maus o bastante com a gente e você fica aí berrando aos quatro ventos que a culpa é nossa. Ô, sim, quem tá berrando aos quatro ventos aqui não sou eu. Boa tarde. Olha, desculpa. Deixa eu te dar uma carona, a gente conversa numa boa. Não, obrigado. Será que eu tô ficando louca? Eu acho que você deveria ir mais devagar! Vai fechar a vaca da sua mãe, ô babaca! Então, será que eu tô fazendo alguma coisa errada? Várias! Umas 12 desde que a gente saiu! Poxa, eu tô falando do Marcelo! Você deve saber o que eu tô fazendo errado, porque você é um especialista! Eu sou professor de biologia, eu não sou conselheiro matrimonial! Será que ele me largou, hein? A medir pela sua cautela em conduzir veículos, eu arrisco a dizer que é por uma questão de sobrevivência. Você pode encostar ali pra mim, por favor? Eu queria que você me aconselhasse. Temo que eu não possa te ajudar. Olha, por favor, é sério. Eu vi a sua aula. Eu creio que a melhor maneira de você resolver seu problema seja um divã. Não, eu fiz 5 anos de análise já. A minha terapeuta entrou em depressão por minha causa. Lamento. Obrigado pela carona. Vem cá, que tipo de cientista é você? Não tem nenhuma pesquisa por trás dessa sua teoria, não? Você precisa de provas, né? É assim que funciona, não é? O interfone não funciona. Professor, eu sou a sua tese. Essa tua ideia pode ser o elemento que faltava pro meu editor publicar minha tese. Tá vendo só? Apareci no seu caminho na hora certa. Meu café não é grande coisa, mas... Obrigada. Nada. Tá ótimo. Muito bom. Bom, você sabe pelo menos o que é biologia evolucionista? Eu aprendo. Melhor não. As pessoas mais felizes são precisamente as mais ignorantes. Então deve ser um gênio. E segundo as suas teorias, esses bichos aqui são bem próximos da gente, não são? Ó, deixa eu te mostrar aqui, dá licença. Esse leão aqui, ele foi monitorado por 2 dias e meio. Ele copulou 37 vezes com cada fêmea do bando. E bicho fiel, existe? Arara. Arara é monogâmica. Ela... Quando uma delas morre, a outra continua fiel pra sempre. Por aqui. As araras é que são felizes. É. Você já encontrou uma arara, professor? Vamos combinar uma coisa?
Eu estabeleço a forma e os horários do nosso trabalho. Você saiba que, apesar de omitir os nomes, tudo que você disser ou fizer vai constar nessa pesquisa e, possivelmente... Possivelmente na versão encadernada, publicada e vendida por uma editora, Tazi. Exatamente. E você vai lembrar de mim quando você ficar famoso? Posso? Pode. Como foi que você conheceu o Marcelo? Então, foi numa night. Eu tava com duas amigas, a Paula e a Jéssica. A gente entrou, pegou um drink. Ah, dali a pouco eu comecei a reparar no DJ. Tava todo mundo reparando no DJ. Ah, entendi. O tal Marcelo é DJ. Não. Na verdade, o DJ tava dando um ataque histérico porque ele viu a namorada dele com outro cara. E esse cara é o Marcelo? Exatamente. Não, aí foi uma zona, gritaria, empurrão, xingamento, tudo que você imaginar. Até que os seguranças expulsaram o DJ e a namorada. E Marcelo, cínico, ficou lá, fingindo que não tinha nada a ver com a baixaria. Mas enfim, como é que você conheceu o Marcelo? Então, já fazia um mês que eu tinha terminado com o Lucas e a noite prometia. Eu cheguei no segundo andar e ele tava lá dançando. Alto, forte, cheio de estilo. Eu tentei chamar a atenção dele, mas tinha uma menina no meio do caminho. E ele continuou lá, dançando, na dele. Aí eu fui chegando, chegando, chegando. Tinha fumaça, pouca luz. E eu discretamente passei à frente da menina. Tive a impressão de que os olhos dele eram azuis. Então eu me aproximei, fazendo charme, claro. E eu perguntei pra ele: seus olhos são azuis? Para, tá tudo errado. Errado por quê? Você não podia ter falado com ele. Como não podia? Você não pode se dirigir a ele. Ó. Isso é básico, primário. Lição 1, não abordar. Como assim? Ele é quem tinha que tomar a iniciativa. Você já tinha feito sua parte, você já tinha feito sua escolha. Se ele não fala com você, você não fala com ele. É, mas ele não falou comigo. Eu dei mole e ele não tomou a iniciativa. A iniciativa é dele. Faz 15 milhões de anos que o Marreco chega pra Marreca e diz: bom dia, Marreca. Aí você quer que 15 milhões de anos depois a Marreca chegue pro Marreco e diga: bom dia, Marreco. Como é que você acha que vai ficar a cabeça desse Marreco? Tá. E se o Marreco fica lá, parado, com cara de Marreco babaca, não acontece nada, hein? Mas é só se você não fala nada, é que acontece alguma coisa. Ele tem que ter certeza que você é recatada, seletiva, monogâmica, que você vai cuidar do filho de vocês. Filho? Quem falou que eu quero ter filho? Mas quando você olha o cara e se apaixona por ele, você já tá fazendo um filho com ele. Quando a égua olha pro garanhão e simpatiza com ele, ela já tá fazendo um cavalinho com ele, entendeu? Mas eu não sou uma égua, professor. Você quer ou não quer aprender? Quero. Então vamos lá. Esse rapaz é um caso clássico. As meninas da boate não estavam todas olhando pra ele? Estavam, claro. E quem você acha que ele vai notar? A que chegar primeiro? Não. A que não estiver olhando, é claro. Ele tem que achar algo de especial em você. Ele tem que achar que você é mais valiosa. Aconteça o que acontecer, não olhe pra ele. Em nenhuma hipótese, olhe pra ele. Não olhe pra ele. Pô, se eu não posso olhar pra ele, como é que eu vou notar que ele notou que eu era a única que não tava olhando pra ele? Vai notar quando ele te abordar. Tá bom. Eu não olhei pra ele. Ele notou que eu não olhei. Eu notei que ele notou. Mas e se ele não falar comigo e foi embora com outra? Você deixa o grande amor da sua vida para um outro dia.
Mas então, o que eu fui fazer na droga daquela boate? Você foi fazer um filho. Acha pouco. Eu não dancei com o cara. Eu não falei com o cara. Eu nem olhei pro cara e eu engravidei do cara. E vem cá. Já descobriu o que rola por trás daqueles óculos misteriosos? Do que você tá falando? Do professor, menina. O que você já descobriu? Ah. Eu já descobri a primeira etapa pra reconquistar o Marcelo. Ai, Tati, muda de foco, sabe? Nossa senhora, olha que gatinha aqui atrás, Tatiana. Ah. Não olha, não ri, não pisca. Para de empinar essa bunda. O que você tá falando, menina? Se você não olhar pra eles, você vai começar a fazer um cavalinho. Cavalinho? Que é isso, Tatiana? Que cavalinho? É essa teoria que o Conrado tem. Ah. É hilária, mas eu acho que funciona. Aí, o conserto do meu carro vai ficar aos olhos da cara, bro. A porra do airbag deu um nó no pescoço da Carol. Eu tive que pagar a acupuntura, quilopata e o escambau, meu. Nossa. Sério? Nem 2 semanas que o malandro tá solteiro já teve mais prejuízo que o namoro inteiro. Brincadeira, meu. Ih, que isso, carne fresca no pedaço. Dá ré, Marcelo. Alô. Aí, menina. Oi, como é que vão essas festinhas selvagens? Ótimas, sensacionais. Amanhã a gente tava combinando um rapel de cachoeira. Você topa? Topa, claro que topa. Eu topo, topamos. Me liga. Arrumou, né? Lógico. Caraca, meu. Que foi? Esqueci os bagulho todos lá na casa da Tati. Corda, grampo, mosquetão. Meu irmão, se tu for na casa da Tati, ela vai usar a corda pra te enforcar. O grampo pra pendurar tua cabeça e mosquetão. Pra que serve o mosquetão? Agora, Castelo! Agora, Castelo! Pode crer, eu sabia, né? Tamo junto, ladrão! Garota legal, sabe? Eu trabalho, eu estudo, eu ganho meu próprio dinheiro, eu sou inteligente. Pelo amor de Deus, Conrado, o que eu fiz de errado? Você não pode dar a impressão de estar exposta numa prateleira. Ninguém compra uma vaca se pode tirar o leite de graça. Conta, toda essa sua experiência deve te ajudar pra caramba com as namoradas, hein? Nós estamos fazendo um trabalho sobre você, não sobre mim. Ah, não. Mas agora eu quero saber. Como é que é namorar com a Enciclopédia Britânica? Você tá esperando alguém? Não. É ele. O Marcelo? Eu não vou atender. Claro que você vai. Faça de conta que nada aconteceu. Trate ele com indiferença. Como assim? Você tá louco? Você é que tá louca. Deixa ele tocar mais uma vez. Abra e faça ele pensar que você tá ótima. Ó, ó. Isso. Vai, vai, vai. Tô aqui. Oi, Marcelo. Oi, Tati. Posso te ajudar? Não. Aliás, pode. Tava querendo pegar meu equipamento de rapel aí. Claro, só isso? Só. Eu pego pra você.
conheço você de algum lugar? Não, eu acho pouco provável. Você é tio da Tati, né? Professor. Você dá aula particular de quê? Não, não, eu não dou aula particular. O que você tá fazendo aqui, meu irmão? Pronto, Marcelo. Essas coisas estão aqui. Você é louca? Louca? Que filha da puta. Pronto. Agora ele pode escalar com as piranhas dele. Realmente você é louca mesmo. Se você mostra seus sentimentos, você perde. Ué, mas o que eu fiz de errado? Tati, o trabalho só vai dar certo se você seguir as minhas regras. Se você for pela sua cabeça, vai dar tudo errado. Aquele equipamento foi um presente de Natal que eu dei pro Marcelo, tá? Você tem noção do meu sofrimento? Esse cara tá comendo a Tati. Confia em mim. Tá bom, Conrado. Eu vou fazer tudo o que você pediu. Ah, não. Ah, não. Com licença. Ô, Marcelo! Se meu síndico vê isso, eu tô na rua. É isso que você quer? Você sabe que eu demorei 6 meses pra alugar esse apartamento? Olha só o que, que você me arruma. Dá licença, eu não queria intrometer, mas eu... Isso, não se intromete mesmo não, tio. Como é que é? O que, que é, tio? Vai querer defender a mocinha, tio? É? Olha aqui, rapaz, eu não vou admitir que você fale desse... Conrado, vai indo. Depois a gente se encontra na faculdade, tá? Não. Não vou deixar você sozinho com esse brucutu. Você me chamou de quê, compadre? Nada, nada, Marcelo. Que é? Quer partir pra briga, meu irmão? É isso? Quer brigar? É isso? Conrado, não, não, Conrado, não. Poxa, não acredito nisso. Dá licença, por favor, por favor. Mete o pé. Quer sair daqui? Sem fazer escândalo, por favor? Você não tá com saudade nenhuma de mim, não, cara? Sai. Pode sair, Marcelo. Sai por quê? Hein, meu amorzinho? O que foi que eu fiz, hein? Fala pra mim, fala. Isso, pô, por aqui. Ai, Marcelo, sai. Não, para, eu não quero mais. Assim não dá mais pra mim, tá? Não, se for isso, tudo bem. Eu vou embora, só você dizer que não me ama mais. Vai ter que olhar dentro dos meus olhos e dizer com todas as letras: Marcelo, eu não te amo mais. Vai, quero ver. Marcelo, eu... não te amo mais. Ah, porra, tu não sabe nem o que tu tá falando. Agora, Marcelo, sai! Sai! Tá bom. Vou embora. Tu tem certeza, né? Aí. Eu vou embora. Tem certeza? Fui, hein? Oi.
Sério, tá indo embora. Ó. Tchau. Eu aposto que foi por causa daquele filho da puta. Cuidado com o sofá, viu? Principalmente na porta, que ela é muito estreita. Isso, ótimo. Ai, que delícia. Isso, vai devagar. Olha. Calma, Gerard, peraí. Baixa um pouquinho, isso. Baixa mais. Cuidado aí na hora de virar. Ó, cuidado com a porta aí. Esse sofá claríssimo. Oi. Oi. Eu queria te pedir desculpas pelo que aconteceu. Imagina. Não se preocupe. Às vezes eu acho que eu tô errada, sabe? E às vezes eu acho que ele é o cara certo, mas só precisa mudar um pouco. Tão linda, né? Pena que tá quebrada. Essa espécie de estrela do mar, quando não tem uma companhia para a vida, ela solta um dos braços. Esse outro braço forma uma outra estrela. A sua? Jura? Posso ficar? Presente. Obrigada. E aí, o que, é que você vai querer fazer? Então, eu tenho uma ideia para incrementar nossa pesquisa. Ah, é? Qual seria? Vamos ao meu habitat. Se você for seduzir alguém, eu posso documentar de forma discreta. Seria útil. Então pega. Você vai fazer o quê? Seduzir alguém.
Me diz, como é que eu fui me apaixonar por ele? Como é que eu posso gostar de um cara que não trabalha, mora com a mãe e se acha o máximo? Será que algum dia eu vou ser feliz? O que tem de errado comigo? Não tem nada de errado com você. Nada. Ui! Ui! Ai, acho que eu fiz demais. Deu uma tonteira, sabe? Eu acho melhor eu te levar pra casa. Tá bom. Se segura em mim. Ai, Conrado, você é o perfeito pra fazer. Sabia? Vai. Vai, vai ter. Ah, que pena. Quem toca aí hoje? Hã? Quem toca? Toca o quê? DJ, Marcelo. Acorda. Ah, sei lá, porra. Ah, brother, na boa, eu acho que a pessoa sair da boate às 2 da manhã e marcar uma aula particular de biologia é normal. Que isso? Epa, doido! Que isso, irmão? Meu pescoço! Calma, calma. Obrigada. Você tem certeza que você consegue subir sozinho? Ela podia estar marcando uma aula de dança de salão, Marcelo. Pô, ontem mesmo a mulher tava querendo me matar e hoje ela já tá saindo com outro cara, pô. Qual o problema dela dar pra outra? Brother, eu não sei o que tá acontecendo comigo. Eu tô sentindo uma parada estranha aqui, sabe? Não dá pra explicar, tu consegue entender? Deixa ela dar pros outros caras, irmão. Tá tão ruim assim ficar solteiro? Tá ótimo. A gente? Não! Claro que não! Por um segundo eu achei que a gente pudesse. Não, imagina! Claro que não! Imagina! Então, depois que você conheceu aquela pessoa tão simpática, quem ligou pra quem?
Eu liguei pra ele. E falaram por quanto tempo? Horas. Que absurdo. Você não pode falar por horas no primeiro telefonema. Por acaso é você que paga minhas contas? Não. Não atendo o telefone. Ponto fundamental. Só atender telefonemas depois do nono toque. Por que no nono? Pra complicar. E sua chamada está sendo encaminhada para a caixa de mensagens. E nunca fale mais do que 10 minutos. Se não, desanda falar abobrinha e revela seus sentimentos. Invente um compromisso e desligue. Mas eu quero falar com ele. Mas ele não precisa saber. Tente colocar isso na sua cabeça. O interesse dele é proporcional à sua indiferença. Mas isso é esquizofrênico. Se toda vez eu tenho que fazer exatamente o oposto do que eu quero, é melhor deixar como tá. Porque tá uma merda. Mas pelo menos tá uma merda com o Marcelo. Tati, é apenas um jogo de sedução. A égua escoiceia o cavalo. A gansa arranca a pena do ganso. A gata arranha o gato. E você desliga o telefone. Sete. Oito. Nove. Alô? Tati! E aí? Vem cá, por que você demora tanto tempo pra atender esse telefone? Quem é? Como quem é? Qual é? Não tá reconhecendo minha voz, não? Quem está falando, por favor? Tati! Sou eu, Marcelo, pô. Qual é a tua? Ah, Marcelo. Como vai? Tudo bem. E aí, meu amorzinho? Pô, queria te pedir desculpa se eu cometi algum erro com você e não percebia. Queria te chamar pra jantar comigo também. Tomar um espumantezinho gringo, comer uma lagostinha. O que você acha? Não. Que pena, Marcelo. Olha, bem que eu adoraria, mas eu já tenho um compromisso pra hoje. Compromisso? Como assim compromisso? Que tipo de compromisso, Tati? Com quem? Olha, Marcelo, o meu celular tá tocando, eu tenho um monte de coisa pra fazer, então me liga uma outra hora, tá? Tchau. Você foi perfeita. Patético, brother. Pode ser a eternidade, mas
Aí, Marcelinho, consegui a série toda das farras da Imperatriz, brother. 9, o 10, bateu 14, ó. Sai dessa bad, irmão. Alô? Tati? Tudo bom? O quê? Não, vamos pegar um cineminha, uma parada. É, um sexozinho. Vamos sim. Tá animado rapidinho, né? Colhado, tá querendo me fuder? Hoje em dia, no Rio de Janeiro, homem gentil é tipo urso panda, é peixe boi. Arara azul tá em extinção? Tá. Então, alguma vez Marcelo te fez um café quando vocês acordaram? Nem solúvel. Conrado, é, quando você acabar esse seu trabalhinho com a Tati, eu tenho tipo 15 amigas pra te apresentar. Escorpião, Gêmeos, Áries, Touro. Bom saber, quando eu precisar de um cupido, eu posso contar com você. Uhum. Eu preciso ir. Tudo bem. Acho que eu pago? Não, que isso, imagina. Eu tenho. Só um segundo. Obrigada. Tchau, a gente se fala. A gente se fala. Até logo. Tchau. O que tá acontecendo com a Tati, hein? Será que tem droga no meio? Marcelo, posso dar uma opinião de amigo? Esse cara não é professor coisa nenhuma, cara. Ele é um desses gurus que ficam enchendo a cabeça das meninas pra depois levar pra cama, sabe? Esse cara é um filho da puta. É, parceiro. Vai ter que carar, porque essa hora o guru deve estar, ó. Tu acha? 15 amigas, é? Tá com ciúme, é? Por que ela demora tanto pra atender? É o guru, ó. Filha, guru aqui, ó. Você não vai atender, não? Eu tenho que contar até 9, tá? Oi? Tá. Nove, você não vai atender? Não. É o guru. Já sei. Eu não tô entendendo a minha cabeça, mas... Acho que você devia realmente ir atrás do que você quer. Só isso. Tudo isso. Essa é a sua pesquisa. É. Quer dizer, é parte dela, né? Ai, ai, ai. O que foi? Algum problema? Problema nenhum. Ela é incrível. E isso inviabiliza a pesquisa em algum aspecto? Isso inviabiliza o pesquisador. Em alguns aspectos. O que você quer dizer com isso? É a sua carreira em jogo.
Oi. Posso te ajudar? O Conrado tá em casa? Você é a... Tati. Ângela. Bom, Tati, ele não tá. Ele teve que sair, mas ele vai voltar pro jantar. Você quer... que eu dê algum recado pra ele? Não, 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 não. Volta uma outra hora, então. Tchau. Às vezes eu acho que eu tô errada, sabe? E às vezes eu acho que ele é o cara certo, mas só precisa mudar um pouco. O homem, ele precisa perpetuar o seu código genético pelo mais vasto território a encontrar. Você já encontrou uma arara, professor? Alguém assim que você quisesse amar pra sempre? Não tem nada de errado com você. Nada. Eu preciso falar com você. Você primeiro. Então, chegou a hora, né? Como? É, o Marcelo me ligou, falou que... que mudou, que faz tudo pra ficar comigo. Eu vou jantar com ele hoje. E aí, magrão? Como é que eu tô? Ih, pra que esse visual todo? E aí? Ué, Conrado? Levanta. Você não veio aqui pra me orientar? Sua chance de concluir sua pesquisa. Se der tudo certo hoje, sua tese tá confirmada. Não é isso que você quer? Você acha que tá marcando? Então, professor, como é que eu tô? Tô bem pra um jantar romântico? Jantar romântico com a própria namorada? Quem sabe depois uma boatezinha. Boate? Motelzinho. Motel? O quê? Tu vai gastar dinheiro em motel com a namorada? Ex-namorada, magrão. É, mas fazendo assim ela vai deixar de ser ex, né? Tu acha mesmo? Acho não, tenho certeza. É isso, mulher. Sai, Marcelo, parou. Daqui a pouco você tá aí andando de pedalinho na lagoa e jantando sábado com o sogrão. Patético, brother. Tati. Não entregue tudo de mão beijada. Ué, eu não devo mostrar meus seios? Eles não são bonitos? Do ponto de vista genético, sim. Do jeito que você fala, nem parece um elogio. Você pensa que eu sou uma vaca. Holandesa. Bom, eu gostei. Eu vou levar. Último detalhe. O que é isso? Um ponto eletrônico. É importante para a conclusão da pesquisa. Obrigada. Pode deixar. Obrigada. Quantas vezes eu preciso te lembrar que essa casa é minha?
Ah, é? Vim trazer o Charles Chaplin. Charles Darwin. Darwin? Será que é por isso que esse cachorro me obedecia? É bem capaz mesmo. Bom, agora você pode ir embora que eu tenho um compromisso. Pode deixar. Tranco quando sair. Não. Você vai embora agora e vai deixar as chaves comigo. Que isso? Que besteira é essa agora? Besteira? Foi não ter feito isso antes. Chaves e rua. Foi a primeira que eu escolhi. Sério? Da sua mãe. Porque você merece, meu bem. Ô, Tati. Dá pra pedir pra esse sujeito ir mais devagar? É pra você parar de correr. Quê? Vai mais devagar. Amigão, entrega lá por trás. Aqui vai atrapalhar o movimento dos clientes. Eu sou cliente. Obrigado. Monsieur, madame. E aí, mestre? Hoje eu tô afim de barbarizar. Alguma sugestão pra começar? Nesta semana recebemos uma caixa de cartão Charlemagne. Oui, oui. Então manda ver o Charles pra gente. D'accord. Então, o que vai querer? Uma porção de amendoim, por favor. Me traz um luxo. O que foi, Tati? Eu não sei mais o que eu tô fazendo aqui. Calma. Você tá indo bem. Indo bem? Você não fez nada ainda. Pois é. Você tá indo bem. Tati. O que eu faço agora? Olha dentro dos olhos dele, de baixo pra cima. Agora sorria. Sem mostrar os dentes. Agora passa
cabelo suavemente, jogando ele pra trás. Isso. Engraçado. Parece que eu tô saindo com você pela primeira vez. Muito bem. Funcionou. Isso é sempre assim, eu não sei qual a novidade. Isso o quê? Isso o quê? Foi exatamente assim quando eu saí com você pela primeira vez. É exatamente assim quando se sai pela primeira vez. Não tem segredo nem técnica. Do que você tá falando? Eu queria ouvir alguma coisa que eu já não saiba. Eu comprei a minha carteira de motorista por R$70. Tati, eu acho que de agora em diante você pode ir sozinha. Eu acho que eu não preciso dizer mais nada. Eu acho que eu ainda queria ouvir você dizer mais algumas coisas. Uma vez o meu pai falsificou os documentos. Eu usei mamadeira até os 11 anos de idade. Pronto, não tem mais segredo entre a gente, Tati, pô. O que você quiser, meu amorzinho. Minha vida é um livro aberto, não tenho segredo pra você. Há quanto tempo você transa com aquela Ângela? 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 Peraí, eu não transo com nenhuma Ângela, Tati. Rosângela, pode ser? Você falou Ângela pra mim? Isso, foi exatamente isso que eu disse. Que Ângela? Bom, então, a Rosângela eu comi umas duas vezes lá em Saquarema, só isso. Só isso, duas vezes, não passou disso, eu juro. Eu tô falando daquela mulher quase pelada na sua casa. Pelada na minha casa? Mas não tinha ninguém pelado na minha casa, Tati. Só o Magrão. Você tá falando da minha ex-mulher? Ah, entendi. Então, ela é sua ex. E você transa com a sua ex. Se eu transo com a minha ex? Ah, porra, minha ex é você, Tati, porra. Eu acho que eu tô metendo os pés pelas mãos. Eu vou me concentrar só de um lado do jantar. Lado? Que lado? Do lado errado. Quanto é que é o uísque duplo, hein? R$30 a dose, senhor. Queria saber o que, é que vai ser de nós dois. Hoje à noite. Vê um triplo. Um triplo. Até onde eu me lembro, você queria um tempo, não era isso? Então, a gente deu um tempo pra pensar, né? Pensar um pouco. É. O que foi que você pensou? Que você é a mulher da minha vida. E quando foi que você pensou isso? Durante uma festinha selvagem, um rapel ou vendo a Imperatriz do Sexo 4? Então, amorzinho. O que você quer, Marcelo? Eu quero fazer tudo o que aquele professorzinho não fez. Ele é viado, né? Miserável! Eu vou ao toalete, já volto. Conrado. Eu não quero mais brincar disso, tá? Tudo certo. Eu segui a teoria e deu tudo errado. Eu queria que você soubesse que eu teria seguido você como aquele bicho que segue outro bicho, sabe?
Arara, lembra da arara monogâmica? Que se um dos dois morre... O outro continua fiel pra sempre. Puta bicho burro, hein? Conrado, é a sua última chance de vir aqui me impedir de continuar nessa loucura. Pô, salgadinho, hein, chefia? Você quer saber, Conrado? Você tão sempre cheio de teorias? Na prática, você é um perfeito covarde. Marcelo, por favor, não fala mais nenhuma cretina. Se me leva pra casa, tá? Lógico. Tati! Ah, monsieur, chega de teorias. Mulher quando foge, quer ser perseguida. Bonne chance. Bom demais! Tati! Senhor, seu carro. Calma que a gente já tá quase chegando, pô. Sai! Marcelo! Ele engoliu meu brinco! Cospe! Tati, acho que engoliu uma abelha. Tati! Tati! Amo sim, ela também me ama, ela ama o sofrimento que você causou nela. Filha da puta! Tati, com você, eu descobri que eu sempre tive errado. O amor não obedece nenhuma teoria. Ô, seu guru de merda! O meu saco já tá estourando, meu irmão. Tu não consegue perceber que a Tati tá comigo não, pô? Ela não te ama! Puta.
Deixa eu entrar em você por algum olhar. Deixa eu gostar de você. Teus medos posso curar. Deixa eu levar tua vida pra outra. Qualquer vira-lata tem um gato que sai mais sadia que... Opa, desculpa, Reto. Safado! Para com isso! Qualquer gato vira-lata tem uma... É o guru, ó. Tá gravando? É o guru. Se toda vez eu tenho que fazer exatamente o oposto do que eu quero, lá, lá, lá. Aí volta, né? É o guru.